Hoje é dia de agradecimento. Eu inicio agradecendo ao excelentíssimo senhor Tenente Brigadeiro Nouro pela confiança irrestrita depositada no comando dessa escola. O apoio incondicional que o senhor sempre manifestou, a liberdade que o senhor deu para que a gente possa ousar, criar e as orientações sempre muito presentes. Gostaria de agradecer a presença de 3 ex-comandantes da Escola de Especialistas de Aeronáutica, Tenente Brigadeiro Pinto, Major Brigadeiro Valaci e Major Brigadeiro Migorance. Quando da minha designação, eu me recordo que os senhores todos ligaram me dando os parabéns e dizendo que esse seria um comando inesquecível. Hoje, posso afirmar para os senhores que os senhores estavam cobertos de razão. Neste evento, gostaria de registrar que comandar a Escola de Especialistas é absolutamente estimulante, pois cobra de nós extrair de cada um dos integrantes do nosso efetivo a sabedoria que nele existe. Foram 2 anos e 3 meses de muito trabalho, de muitas batalhas em várias frentes, tudo no afã de restabelecer a verdadeira grandeza dessa escola. Foi uma honra trabalhar com os senhores. Saibam que, para mim, não poderia haver sensação mais gloriosa do que aquela que vocês me concediam, permitindo liderá-los. Não poderia partir sem registrar também o agradecimento à acolhedora cidade de Guaratinguetá, suas autoridades civis, militares e eclesiásticas, pelos fortes laços de amizades criados e que me permitiram saber que, por estar rodeado de verdadeiros amigos, não haveria obstáculo que não pudesse ser vencido por essa inquebrantável união de todos. Guardarei contido respeito e admiração. Brigadeiro Martins, sinta-se gratificado por estar vindo para a EAR, sobretudo para um encargo tão estimulante como o de comandante. Aponha ao competente efetivo que acolhe as suas características de trabalho, que tanto conheço e tanto admiro. Faça timbrar em sua nova equipe a marca do seu valor, da sua temperança, do seu esforço consciente para alcançar sempre resultados mais expressivos. Meus amigos Martins e Inês, a partir desse momento, vocês passam a fazer parte da família EAR. Sejam felizes na cidade das Garças Brancas. Quero agora destacar a dimensão que a família ocupa em minha vida. Tenho por bem assentado em minha íntima a convicção que o sucesso alcançado no voo da minha vida tem musa inspiradora, a minha querida esposa Lívia. Penso que a ela cabe bem o exemplo de que, para ser guerreira, não é necessário vestir uniforme. Você deixou o convívio familiar e a segurança da casa dos seus pais com 18 anos. E por amor me acompanha ao longo dessa jornada há exatos 30 anos, onde não faltaram sacrifícios e incertezas. Teve por inúmeras vezes apenas a solidão por companheira. E nessa condição, teve que arcar muitas vezes só com a educação de nossas filhas. 3 lindas filhas, Denisa, Débora e Daniela, que iluminam meus horizontes com seu sorriso. Minhas queridas, beijo vocês no coração.
Brigadeiro do Ar, Jefferson Domingos de Freitas. Apresento-se a Vossa Excelência por haver entregue o carro ao comandante da Escola de Especialistas de Aeronáutica. Brigadeiro do Ar, Mauro Martins Machado. Apresenta-se a Vossa Excelência por haver assumido o carro de comandante da Escola de Especialistas de Aeronáutica. Apresentado. Dirijo-me agora, pela última vez, aos nobres alunos especialistas. Segundo um pensador militar, obedecer é tão nobre como comandar. Ambos são exercícios do mesmo dever militar. Alguns não retornarão à sua cidade natal. O que fazer? É o momento de mostrarem que a força pode contar com cada especialista. A resposta que esperamos, estamos prontos. Vocês, muito mais do que aprenderam as técnicas que a Força Aérea necessita, foram verdadeiros bálsamos nos momentos de maior esforço das lides cotidianas. Seu contagiante entusiasmo me reconfortava e me impelia a dedicar por vocês o melhor de mim. Soldado como vocês, rejuvenescido por vocês no espírito. Muito obrigado por tudo. E que Deus continue a abençoar a nossa Escola de Especialistas de Aeronáutica. Quando você foi embora, fez-se noite em meu viver. Forte eu sou, mas não tem jeito. Hoje eu tenho que chorar. Minha casa não é minha, e nem é meu este lugar. Estou só e não resisto. Muito tenho pra falar. Só voz nas estradas. Já não quero parar. Meu caminho é. Com meu braço.